Very nice to meet you all. Muito feliz em estar aqui com vocês hoje, para a gente poder conversar, se conhecer. Então, my name is Tieli. Você é a teacher de vocês a partir de hoje. Acho que a gente vai se dar muito bem, acho que a gente vai se divertir muito juntos. Acho que vai ser bem legal. Então, a nossa aula de hoje, eu pensei em algumas atividades para a gente se apresentar, para a gente falar da gente. Então, primeiro, só que para a gente começar, eu tive uma ideia. Eu quero saber quem é que gosta de música aí. Vocês gostam de cantar, de ouvir música, de dançar? Eu adoro. Ah, muito legal. E mais alguém? Mais alguém gosta? Aí, para mim, os vídeos de vocês estão travados. Será que é a minha internet? Amo, Melhor. muito obrigada. O Pedro falou ali que ama música. Very nice. Quem puder abrir a sua câmera para eu ver o rostinho, eu vou ficar muito feliz, viu? Quero conhecer vocês. Mas eu não sei se é. Ah, agora sim. Agora o Pedro se mexeu ali, consegui ver. Very nice. Então, para a gente começar, eu pensei em a gente cantar uma song together, uma música. Ah, apareceu mais um rostinho que abriu a câmera. Muito legal. Então tá. Então, para a gente começar, eu pensei em a gente cantar uma música juntos, uma música de hello bem animada, para a gente começar esse tempo juntos aí. Tá bem? Então eu vou dar o. Coloquei um negócio no chat. Hã? Não, não Coloquei entendi. um negócio no chat. É que tá com o Ah. nome de Eliette. Tá bem. Então eu vou colocar uma música aqui em 1, 2, 3. Hello, hello. Hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello. Hello, hello, how are you? I'm tired. Oh, I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. Not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello. Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? Então tá, hello everybody. Eu vi ali que já teve alguém que estava assim cantando a música junto, acho que já conhecia essa song. Então Eu tá. Todo mundo conhece? estava cantando. Eu conheço. Sim, era a nossa primeira professora. É, e vocês gostam dessa música? Yes? Muito, sim. Sim? Ah, bom, que legal. Porque assim, como às vezes pode ser que vocês não gostem mais, né? Ou que vocês achem ela já chata. Então, quando vocês não curtirem, eu quero que vocês me digam para que eu traga outras músicas para a gente dar hello, para a gente variar também. Mas se vocês gostarem dessa, beleza, a gente canta essa. Tá bem? Então tá, bom saber que vocês gostaram. E agora eu vou fazer assim. Bom, eu me apresentei. E vocês sabem como é que a gente faz para se apresentar em inglês? Yes? Ó, tem um. Não, eu não. Não? A gente fala assim, eu vou me apresentar em inglês agora, tá? A gente pode dizer assim: My name is Tieli. Então a gente fala My name is e o nosso name.
No meu caso, o que eu falei aqui para vocês, my name is Tieli. Só que hoje, então, eu vou pedir para vocês se apresentarem, falarem qual é o name de vocês, que nem eu fiz agora com o meu. E também isso, que eu não quero saber só o name de vocês. Eu quero saber também o que que vocês mais gostam de brincar, qual é o favorite toy de vocês. Que é toy? Vocês sabem o que é toy? Que é um toy? Não? Brincar? Eu quero brincadeira. É aquele todinho de tomar? Não, não é o de tomar. Eu não tenho nada a ver. Um toy é alguma coisa que a gente usa para brincar. Pode ser uma bola, pode ser um boneco, pode ser um bichinho. Olha só, aqui então hoje eu trouxe o meu toy, que é a Charlie. Essa daqui é a Charlie. Então, se eu fosse me apresentar para vocês, eu diria: My name is Tieli e this is Charlie. Hello! Essa aqui é a Charlie, então. Então, eu vou querer que Eu quero vocês façam a o meu. mesma coisa. Eu quero que vocês falem o nome, o name de vocês e mostrem algum toy que vocês gostem muito. Tá bom? Tá, então E eu se vou vocês pegar não. o meu. Mas... E aí, se vocês não tiverem em casa, não tiverem como pegar, vocês vão pensando aí no que vocês gostam de brincar, beleza? Entendido? Então tá. Então eu vou fazer assim. A Charlie vai me ajudar aqui. Eu vou chamar um por um para falar, então, ok? Só que eu vou chamar pelo nome que tá aqui na chamada para mim, tá? O nome que aparece para mim aqui na minha tela. E aí, se não for o name de vocês, vocês, por isso que vocês vão se apresentar, que daí vocês vão falar o name de verdade de vocês. Eu Certo? peguei 10 brinquedos. Um Preparados? de desenhar e um que eu durmo. Ready? Então tá. Então, pra gente começar, eu vou chamar. E aí, quem não tiver como abrir a câmera, me fala ali no chat, tá bem? Então, primeiro eu vou chamar quem tá com a câmera aberta. Vou chamar quem está com o nome de Eliette. Eu. Hello! Hello. What's your name? Qual é o teu name? Lívia? E tu tem alguma coisa para me mostrar aí, Lívia? Tu quer me mostrar o teu toy? Eu tenho dois brinquedos que eu gosto muito de desenhar. A mãe compra pra mim, que é esse de desenhar, e esse que eu gosto de dormir. Ah, de dormir. Ai, o meu vídeo travou. O teu vídeo travou para mim aqui. Eu não tô conseguindo enxergar o que tu tá mostrando. Poxa. Depois tu vai ali no. Se Mas minha aí. mãe tiver o WhatsApp no meio da escola, aí eu te mando uma foto. Tá bem. Pode Enquanto. ser então. Ou se o teu vídeo destrancar aqui para mim, eu te chamo de novo para tu mostrar, tá bom? Tá bom. Ok, very nice. Nice to meet you, Olivia. Muito legal. E agora eu vou chamar quem está com o nome de Giovanna, que eu acho que eu já sei qual é o name, porque ele me falou. Quem aí está com o nome de Giovanna? E está distraído, acho que ele não viu. Eu acho que é o Pedro. Eu tô Hello! falando com o Oi? Leandro. O nome do meu pai é Leandro. Meu nome é Pedro. Ah, bom. Então tá. Hello, Pedro. Tem alguma coisa que tu quer me mostrar? Algum Sim, eu toy? vou pegar ele. Tá. Sim, é dois. Dois? Tem two toys? Então tá. Pedro foi pegar os two toys dele. Pena que eu tô vendo só alguns aqui. Ah, que bonitinho! Bonitinhos, né? São toys diferentes. Vai lá, me apresenta eles. Eles têm um name? Ted. Ted? O Ted é o urso? Sim. Ele parece um panda.
Um guaxinim. Mas ele é um panda. É um panda? Sim. Ah, é um panda bear. Como é que é o nome dele mesmo? Ted. Ted. Ok, nice to meet you, Ted. E o outro? Goku. O Goku, deixa eu ver o Goku, me mostra aí o Goku. Ah, o Goku é clássico. O meu irmão também tinha um Goku quando ele era criança, que a gente assistia Dragon Ball juntos. O desenho, né? Era muito legal. Ok, Pedro. Eu coloquei o nome do meu bichinho que eu mostrei ali. Oi? Eu coloquei o nome do meu ursinho de dormir ali no chat. Ah, bom. É tão tão? É tão Ah. tão. Gostei desse name, é um name diferente. Legal, então tá. Very nice. É o kill da minha prima, é Tintin, eu queria o Ah. dela. Só que eu queria o repetido. Aí eu escolhi esse. Que criativo, Lívia. Achei legal. Tintim e o Tantão. E aí, e eles já se conheceram? Alguma vez? Sim. Ok, very nice. Thank you, Pedro, por me mostrar os teus toys. Bem legal. Agora eu vou chamar. E, gente, para mim, vocês estão com a câmera tudo fechada. Vou chamar aqui, então, quem tá com o nome de Silvia. Hello. My name Ana. Hello, Ana. This is me. Ah, e o teu microfone foi. Peraí. Que tu foi mutado. Fala de novo, please. Essa é a Mel e esse é o teu. Ah, que legal. Que legal, Ana. Amei que tu falou em inglês o teu name. Very nice. Esse aí é o teu, o colorido? Não, esse é o teu. E essa é a Mel. Ah, o Theo e a Mel. Eles andam sempre juntos? E tu dorme com eles também? Menos com esse aqui, porque esse aqui tem metal dentro. Ah, bom. Daí não é bom, né? É, daí não é bom. É verdade. Bem, que bom que tu sabe disso, né? Very nice. Ok, Ana. Nice to meet you. Very nice to see your toys. Muito legal. O Theo e a Mel, essa dupla dinâmica aí. Ok. Thank you Agora. very much. Thank you, dear. Agora eu vou chamar quem tá com o nome de Pietro. My name is Pietro. Hello, Pietro. Tem alguma coisa pra. Hello. How are you? How are you? Fine, are you fine? Deixa eu ver o que que tu tem para me mostrar aí. É um carrinho que vira robô. É um Transformer. Sim. Bobobi? É o Bobobi. O Bobobi. Ah, Você tá esse é o fazendo name ótimos dele? Prime. Sim. Você tá fazendo ótimos Prime. Entendi. Eu tenho aqui um coisa. Deixa eu ver ele. Eu vou mostrar ele robô. Tá. Eu não sei como é que é a forma do Bobo. Muito divertido, hein? Olha só. É dois em um esse brinquedo. Ele é um carro e também é um robô. Muito Ah, inesperado. sim, sabia que esse meu E travou. brinquedo de pintar, ele é de pincel, coloca água aqui e aí tu pinta. Que quando secar, ele. Ah, Ah, não, a mentira, que tu pintura pintou. que tu
Pintou? Ela fica toda branca de novo. Último cavaleiro. E Pietro, teu vídeo travou pra mim. Não tô conseguindo ver. O, como é que o nome é? Bobby, Bob, Bobby. Bobobi. Bobobi. Prof. Oi, fala, Eu Paulo. tô aqui pra mim, último cavaleiro. Você se... Quem é que Meu me chamou? nome não é Paulo. É Arthur, é porque tá aparecendo aqui. O meu nome não é Paulo. Ah, bom. Então, what's your name? Se não é Paulo. Meu amigo. A gente tava entrando no vídeo, mas a gente não conseguiu. Pois é, eu acho que a internet não tá funcionando muito bem, né? Eu acho que é de várias pessoas, porque tá todo mundo travado aqui. Eu achei que fosse a minha. É, então eu vou mexer no mapa Acho aqui. que é a tua internet, Pra amigo. você, eu tô travando. Não, agora não, Pedro. Agora eu tô te vendo bem. E eu? Tu, eu não tô vendo, Lívia. Tô só ouvindo a tua voz. Eu só tô vendo agora que tá se mexendo é o Pedro, o único. Os outros eu não tô vendo. Faz assim, Fafê. Entra Entra de novo. Entra, sai e entra. E Meu vocês nome. estão se vendo? Sim. A gente tá. Eu tô me vendo. Sim. Mexer tudo. Estão se vendo Eu bem? tô vendo todo mundo. Tá vendo todo mundo? Eu acho Ai, que meu ele tem Deus. uma câmera Entra, desligada. sai e entra de novo, Teacher. pro. Oi, fala. Casa e entre. Quando isso acontece, geralmente o que que a gente faz? A gente sai da sala e volta para a mesma sala. Tu pode Tá. sair e depois entrar de novo no mesmo link ali. Tá, vou fazer isso. Porque às vezes tranca a internet e quando a gente faz isso a gente consegue ver melhor daí. Às vezes Tá. funciona, né? Tá bom. Tá? Fazer isso, então. A gente tenta, né, pessoal? E aí, como é que vocês estão? Com a tia nova de inglês? Cadê Bem? a outra teacher? Oi? Ela saiu e voltou. Cadê a outra Ela vai teacher? sair e vai voltar de novo. Como Não, hoje funciona? é sexta-feira. Não estava aula de inglês. Hoje é Oi? sexta-feira. Não estava aula de inglês hoje. Com esse daí, o meu Tá ali aranha? a teacher agora. A prof tá aqui, mas tá bem quietinha. Melhorou, Thierry? Melhorou, agora sim, tô vendo todo mundo. Ai, finalmente. Gente, tava todo mundo fechado pra mim, eu tava falando sozinha. Esse é o nosso segredo. Cada vez que acontece isso, eles até já sabem. A gente sai e volta, que daí funciona. Ah, eu vou Tá deixar bem, bom vocês fazer. saber. Thank you, Rafa. Então tá. Então agora eu vou chamar quem tá aqui com o nome de Joyce Dreyer. Hello. Hello, what's your name? My name is Nicole. Hello, Nicole. Nice to meet you. E tu trouxe alguma coisa para me mostrar? Aqui, ó, minha bonequinha. Ai, que bonita! Como é que é o name da tua bonequinha? Do teu toy? Paula. Paola? Que legal! E tu dorme com a Paola? Não, mas eu deixo ela ali guardadinha e eu brinco com ela. Ah, bom. Cada um no seu quadrado na hora de dormir. Tu dorme no teu, no teu, na tua cama e ela dorme no lugar dela, é isso? Mais ou menos isso. Então tá, Nicole, nice to meet you, Nicole. Very nice. Agora eu vou chamar quem tá com o nome de Eve.
ou Ivy, Eve Lima. Hello. Sou eu, prof. Hello, dear. What's your name? My name is Miguel. Nice to meet you, Miguel. E qual é o teu... Tu trouxe algum toy pra me mostrar? Sim. Ah, quero ver então. Mostra aí. Esse é o Homem-Aranha. Na verdade, eu tenho dois. Tem um Homem-Aranha e um Minions Homem-Aranha. Ah! Que legal. Isso sim que é fã do Spider-Man. Muito fã. Uhum. Tem two. É o teu... O Spider-Man é o teu favorite hero? Sim. É o que tu mais gosta, é? Uhum. Ah. Eu tô até com a camisa. Até com a camiseta, meu Deus do céu. Uniformizado de Spider-Man. Que legal, Miguel. Então tá, very nice to meet you. Muito bom saber aí que tu é um fã do Spider-Man. Olha, tem o Hulk ali. Agora, peraí, eu vou chamar agora quem tá com o name de Thiago Oliveira. Eu tenho um Max Tutor aqui. Ah. Quem tá com o nome de Thiago, eu não tô te ouvindo. Acho que tu tá mutado. Hello. Hello, dear. What's your name? My name is Thiago. Ah, tu é o Thiago mesmo. Thiago é Thiago, com o nome de Thiago. Muito bem, nice to meet you, Thiago. Tu trouxe alguma coisa para mostrar? Sim. Algum toy? Ah, é o Captain America. Olha só que legal. Então temos o Spider-Man do Miguel. Agora temos o Captain America do Thiago. Eu tenho esses três aí. Eu tenho o Homem de Ferro também. Ah, pois é. Tu mostrou também, né? O teu Iron Man. Very nice, Thiago. Very nice to meet you. Eu tenho super. Agora eu vou chamar. Gente, acho que tem alguém com o microfone aberto aí. Que Liga da Justiça, o quê? Vou pedir para fechar só para eu poder falar agora com quem tá com o nome de Daiane. Daiane Ercolani. Neynai Davi. Hello, Davi. Very nice to meet you. Pode chamar de... Me chamar de David. Que meu nome David? É ah! Achei legal, é verdade, né? Tá bom, vou te chamar de David, então. Até já mudei aqui no, na minha anotação, vou te chamar de David. E tu tem algum toy aí pra me mostrar? Sim. Quero ver, então. Eu tenho um que eu fiz, né? É mesmo? E tem um que minha mãe comprou, que é um lançador de teia do Homem-Aranha que eu fiz, né? Tu que fez o lançador de teia? Ai, eu não tô conseguindo ver direito, você tá contra a luz. Que legal, que criativo. Agora deu? Ah, agora deu. Que legal, David. Olha só, muito criativo. E aí, tu coloca no pulso? Sim. Muito legal, gostei, hein? E qual era o outro que tu ia mostrar? Meu car. Ah, o teu car. Ah, é um blue car. Very nice, David. E how are you today? How are you? Quero saber como é que tu tá. Tô bem. Are you good? Okay, David. Thank you. Thank you very much pela sua participação. Adorei os teus toys. Agora eu vou chamar a Rafaela, quem tá com o nome de Rafaela Schaeffer. My name is Rafaela.
Ah, o teu nome é Rafaela mesmo. Rafaela, Rafaela. É. All right. Nice to meet you, Rafaela. How are you? Eu não gosto muito de brincar assim, mas eu gosto mais de andar de bike, que é meu esporte favorito. É mesmo? E tirando qual é? Futebol. Hã? Tirando futebol. Futebol é meu segundo, e eu e a minha irmã, a gente não sabe jogar muito bem. Mas se tu gosta, é porque tá funcionando, porque tá... Tá dando certo. Eu também gosto de jogar futebol. Ah, que legal. E vocês jogam futebol lá na escola? Estão com saudade de jogar futebol? Não tô jogando, porque agora o meu tendinite na frente tava ruim. Agora. Ah, bom. Ok. Thank you, Rafaela. Very nice to meet you. Agora eu vou chamar, deixa eu ver quem ainda não chamei. Ah, o Pietro não tinha conseguido ver o teu toy. Tu pode me mostrar ele de novo? Deixa eu ver ele aí, então. O teu yellow toy. Nossa, olha só. Ah, virou um robô grandão, hein, esse car. Very nice. Como é que é o nome mesmo? Desculpa, eu esqueci já o nome do brinquedo. É, vocês falaram. É Bob, não sei o quê, não? Bogobi. Gogobid? Bobobid? Bobobid. Ah, tá. Eu vou aprender, uma hora eu aprendo, tá? Bobobid. Ok, Pietro. Ah, agora voltou para mim o vídeo da Lívia. Me mostra, Lívia, agora os seus toys, que eu não tinha conseguido ver aquela hora. Ah, que bonitinho. Agora sim. Esse é o que tu dorme junto, né? Tu me falou. E o que tu usa para desenhar também. Tu tinha falado, né? Ah, very nice. É um livro? É a Pequena Sereia essa? É um livro de pintar com água. Que legal! Tipo aquarela? Coloca aqui a água. Uhum. Pega sempre e pinta. Que legal, nunca tinha visto. Que diferente. É. Very nice. Thank you, Lívia. E aí, da minha mãe. Prof. Muito legal. Peter. Oi, quem me chamou? Fala, Miguel. Eu já tive um brinquedo desse. De que tá com água. Aham, uhum. E tu gostou? Sim. Foi minha tia que me deu. Aham. Uhum. E era assim, legal. Com pincelzinho. Mas aí tu usa só água pra pintar ou tu usa lápis de cor também? Não, é só água. Só água? Gente. Água e tinta. Ah. Inovador, tinta. Hein? Muito legal. Gostei. Agora eu vou chamar quem tá com o name aqui de Clodoaldo Silva. Que tá com uma boneca... Tá penteando a boneca. Hello. Hello, dear. What's your name? My name is Manuela. Hello, Manuela. Oliveira da Silva. Oh, nome completo. Muito bem. Hello, nice to meet you, Manuela. E tu pegou uma doll aí pra me mostrar? Deixa eu ver ela. Ai, que legal. Quando eu tinha a tua idade, eu adorava brincar de doll, de Barbie. Eu tenho várias. É? Eu fazia altas tramas, assim, altas histórias. E tu tem várias? E essa daí é a tua favorite? A tua preferida?
Essa aqui, ó, que é a minha favorita. Ah, bom. E como é que é o name dela? Sabe como é que é o nome dela? Ela tem um nome? Tem. Ah. O nome dela é Larissa. Larissa. Eu acho que combina com ela esse nome. Eu acho que foi uma boa escolha. Nice to meet you, Larissa. Que é dela... Tem uma colega na turma que também chama Larissa? Não, a colega dessa turma que se chama Larissa. Ah, sim. Que bonitas as dolls da Manuela. Very nice, Manuela. E tu brinca com elas juntas, assim? Faz... Brinco. Várias histórias. E eu brinco com a minha prima também. Ah, que legal. A tua prima também tem? Ou vocês dividem? A minha prima também tem, mas a gente sempre brinca junto. E o nome dela é Natália. Ah, que legal. E a tua prima tem a tua idade também? Vocês... Sim. Vocês regulam? Muito bem. Very nice, Manuela. Nice to meet you. Adorei conhecer a Larissa. Very nice. Agora eu vou chamar quem tá com o nome aqui de Paola. Hello. Hello, dear. Hello, dear. What's your name? Eu vou te mostrar todos os brinquedos favoritos. Falta um, mas eu já encontrei. Tá. Ó, tem o Coca-Cola. Coca-Cola é o nome dele? Rosquinha. Miau, miau. Luna. Rainbow Dash. Como é que é o nome do último? Sei lá. Olha só, passou até um carro ali na frente. Adorei. E como é que é o teu name? What's your name? Agatha. Agatha. Nice to meet you, Agatha. A Agatha ficou tão feliz com os toys dela ali que até esqueceu de falar o nome dela. Very nice, Agatha. Que galera aí, hein, nessa mesa. Um pessoal, galera animada. Eu achei muito legal que eles, cada um é diferente do outro, entendeu? Tem uma diversidade aí. E eles todos se dão bem, pelo que eu tô vendo. Eles não brigam. Todo mundo brinca junto. Muito legal, Agatha. Thank you very much. Very nice to meet you. Sabia que o meu é cachorrinho e o da minha prima é um coelho? Ah, é? O meu cachorrinho e o dela é um coelho. Que legal, Lívia. O dela é roxo e o meu é azul. Ah, eles combinam. Very nice, Lívia. A gente troca. Ô, Agatha, esse cat aí, como é, o Miau Miau, ele é daquele filme? Tem um filme que... Isso! É desse, acertei? Ah, eu adoro esse filme. Acho muito legal. Aí eu vi a carinha dela. No McDonald's. Achei parecido. Very nice, thank you, Agatha. Só tem uma diferença, eu colhei um adesivo no perinho. Ah, bom. Pra um adesivo do Divertidamente? Divertidamente. Ah. Claro, pra ficar único, né? Assim, tem a tua cara. Achei legal. Personalizou o teu toy. Então tá, agora eu vou chamar quem tá com o nome de Tuti Duda. Tá, tchau. Bye bye. My name is Felipe. Hello, Felipe. Vou anotar aqui. Felipe, very nice. Tu quer me mostrar alguma coisa? Me mostra aí, então. Deixa eu ver. Um Minion. Que bonitinho esse Minion. Aí, e a roupa do Minion até sai aí, ó. Tava até caindo a alcinha do macacão dele. Eu tenho um Minion. Ah, ele tirou.
É, eu ia dizer que nem do Miguel, parecido com o do Miguel. Ah, ele tira a roupa pra tomar banho. Very nice, Felipe. E tem, tu deu um nome pra esse Minion? Ou é só Minion mesmo o nome dele? Deu um nome. Como? Dei um nome. Tem o um nome? Qual? Zoiudinho. Zoiudinho. Eu gostei, acho que combina. Acho que foi um nome. Um nome que tem a ver com a realidade dele. Acho que combinou super. E a Agatha até me mostrou ali o que tinha um Minion também. Ok, very nice. Very nice, Felipe. Thank you for showing me your Minion. Agora eu vou chamar aqui quem tá com o nome de Leandro. Leandro Rodrigues. Ai, finalmente chegamos. Tava ansiosa? Ai, eu não tô te ouvindo. Acho que tá fechado. É que eu ainda tava com o microfone desligado. Ah, bom. What's your name? My name is Julia. Very nice, Julia. Uhum. Nice to meet you, Julia. E tu trouxe alguma coisa para me mostrar? Deixa eu ver, então. Your name of toy Rick. Rick. Ah, o toy's name. Ah, é um little rat. O nome dele é Stuart Little, mas eu dei outro nome. Aham. Uhum. Pois é, tu sabe que tu me mostrou, eu fiquei esse, parece o Stuart Little. Eu amo o filme do Stuart Little. Ah, eu sou tri fã do Stuart Little. A primeira vez que eu vi tava em português de Portugal. É mesmo. E foi engraçado. Very nice. E how are you, Julia? Are you good? Are you fine? Yes. Eu adorei que te apresentou em inglês, apresentou o nome do o teu toy também em English. Very nice. Gostei de ver. Thank you, Julia. Agora eu vou chamar quem tá com o nome aqui de Paulo Santos, que já eu acho que é o Arthur, né? Que quando eu fui chamada outra vez travou. Hello, Arthur. Hello, teacher. Hello, teacher. Hello, dear. What's your name? E desativaram teu som. Não tô te ouvindo. Ai, meu Deus. Tudo lirou. Agora sim. What's your name? Qual é o seu nome? Meu nome é Arthur. Very nice, Arthur. Tu tem alguma coisa para me mostrar aí? Ah, só o meu Hulk, mas eu também tenho outro pequeno que tá num baú. Aham, deixa eu ver o Hulk então. O teu Hulk. Ah, olha só, o Hulk tá abrindo um espacato. Ai, Arthur, eu não tô te ouvindo, Arthur. Desativaram o som. Deu, agora sim. Opa. E me fala desse Hulk aí, ele dorme contigo ou não? Às vezes. Às vezes? Só quando tu tá com medo? Ou não? Não tem a ver. Eu também tenho o Hulk, prof. Olha ali o Hulk do Miguel. Olha! Eles são muito parecidos, olha só, hein? Que isso? Eles são brothers. São twins. São twins, né? Twins a gente fala quando
Quando dois... Aqui, Bruno, eu também tenho. Olha ali, o Pedro também tem um Hulk. Eu Davi, David. O David, isso, confundi. Eu confundi. Olha, eu tenho um Hulk. É verdade, David. Eu tenho quase igualzinho do Miguel, mas só que ele é o Pietro também tá mostrando o Hulk dele ali, very nice. Hulk, mano! Ah, tu também, Thiago. É bravo, né? O Hulk é bravo. Tem alguém que eu não falei ainda? Acho que eu já não foi sabia. Todo mundo pro Oscar. Thank you. E essa daqui cola. Já foi todo mundo, será? Clodoaldo Silva. Clodoaldo é a Manuela. Manuela falou, mostrou a Larissa. Posso de outra frente. É a Larissa? É a Larissa, é a boneca da Manu, da Manuela. Ok, guys. Bom, tem certeza que não teve ninguém que eu não chamei mesmo? Bom, se teve alguém que eu não chamei, me avisa ali no chat, tá bem? Então, foi agora... Todo mundo, eu vi todos os nomes ali que tu falou. Ah, que bom, Lívia. Que bom. Ó, tem uma... A Lívia tá sendo minha ajudante hoje, então. É, eu tô vendo ali, tá nos nomes. Então tá, gente. Tá tudo na minha cabeça. Guys, agora eu pensei em a gente fazer uma atividade pra gente terminar a nossa class, que vai ser assim. Eu vou começar a falar e mostrar uns nomes de algumas colors. Vocês sabem os nomes das colors? Colors é cores? Yes, é cores. Isso eu aí. Sei quase todas as cores em inglês. Eu sei o nome de todas as cores em inglês. Very nice. Então tá. Então. E do preto. Então eu vou falar. Então eu vou. Vamos começar já. Então. Quem aí tem um toy? Pegou um toy que é orange? Levanta a mão. Raise your hands. Quem é que tem orange no toy? Ah, o Pedro, né? Olha ali, tem a roupa do Goku, que é orange. O que mais? Tem mais alguém? Será que a Agatha não mostrou nada que tinha orange? Ah! Meu negócio de Halloween! De Halloween tem orange. O que mais que tem orange que a gente pode pensar? Orange é laranja. Não, Yes. Olha ali, a Manu mostrou... é uma máscara, é isso? Ou é um... Ah, tem um brilhinho. Eu acho que tá laranja, é o meu celular que tá laranja, porque a bateria tá acabando. Ah. Boa, boa. Tem um brilhinho ali, deixa eu ver. A Nicole tá mostrando o copo dela, que é orange também. Very nice. E agora eu vou falar da color purple. Quem aí gosta de purple? Raise your hands. E o que quem é que... E tem purple na roupa do Hulk, né? O short do Hulk é purple. A caneta ali da Manu é purple. Ó, tem vários Hulks ali. Tem a caneta da Lívia também que é purple. Também tem um... Batão. O cabelo ali do bichinho no rosto. É purple. A boneca da Nicole é purple. Tem a roupa purple, né? Quem é que me chama? Franci, a calça do Hulk não é roxo, é azul, marinho. Ah, é blue? A calça do Hulk é verde. A Manu tem uma máscara ali de carnaval que é purple, very nice. Deixa eu ver, a Lívia me mostrando uma tesoura ali que é purple, very good. E agora eu vou falar... E pink também, é verdade, Lívia. O caderno lá da Nicole é purple.
Very good. Agora eu vou falar da color green. O que que tem? Tem um brinquedo green aí que vários me mostraram. Hulk! O Hulk! Hulk! O Hulk é green, o caderno ali da Lívia. Eu estou, é green. A galera dinossauro. Que minha borracha é green. A borracha green. Verdade, assim. A tua borracha green. É green. E aí, o Hulk, eu tenho que até uma comida ali da Nicole. Uma couve. A couve é green também. Couve. O bichinho da Agatha é green. O que mais? O bichinho da Agatha, very nice. E agora eu vou falar da color yellow. Yellow. Quem aí tem alguma coisa com yellow? Eu, meu minho. Ali a Nicole, o hair da boneca da Nicole é yellow. Meu minho é yellow. Meu cãozinho. O papagaio do Felipe é yellow. Meu homem de ferro do o negócio de desenhar da Lívia é yellow. A gavetinha da Nicole é yellow. A blusa da Larissa é da Larissa. A blusa da boneca da Manu é yellow. Café da manhã. Uma banana. Amanhã eu não acredito. Você que tá aí. Oi, Agatha. Fala, Agatha. Prof. Oi. Eu tenho um desenho pra ti. Tem um desenho pra me mostrar? Olha, ali chegou um cat na nossa chamada. O cat da Nicole. Que amor! E qual é a color desse cat? Ó, esse cat é gray. É, Nicole, como é que é o name do cat? What's your cat's name? Ai, que bonito o desenho do Miguel. Que legal, várias coisas aí com my star. Pro rosa e o azul? Vamos. A Nicole tá me falando alguma coisa? Nicole, eu não tô te ouvindo. Será que não é? Acho que não é comigo, então. Eu tinha perguntado o nome do teu cat. What's your cat's name? Tu tá mutada pra mim, meu bem. Então alguém mutou ela. Ou ela tá travada mesmo. Pode ser que tenha... Eu acho que é um problema no microfone mesmo. Acho que mutou ali. Então, tá, quem mais... Quem é que me pediu? Pediram pra falar da color pink. Olha só, que é a color do meu hair. Quem aí gosta de pink? Raise your hands. Eu! O teu cabelo é rosa. É, o meu hair é pink. Quem mais? O estojo, a rosa ali da Ana, é pink. Ô, Miguel. A blusa, várias coisas ali nas bonecas da Manu são pink. A toalha da Lívia, a blusa da Agatha. O que mais? Meu estojo. O estojo também, very nice. Olha aqui, Pedro. Bem. É da Guerra Infinita. A calça da Agatha também é pink. Ainda bem que vai ser. E agora, a color red. Quem aí gosta da color red? Raise your hands. Aê. Eu gosto de azul, porque eu sou do Grêmio. Aqui, prof. As asas que ele tem. O red. O Spider-Man. Meu Spider-Man. Homem-Formiga. O Spider-Man. Spider-Man. O que mais? Tem o Spider-Man. O Homem de Ferro do Miguel, o Homem de Ferro do Thiago. Tem Spider-Man. Spider-Man também tem o Red. E eu quero saber quem é minha. Spider-Man. Tem algum colorado aí?
É o Miguel! Pedro Colorado! Very nice! Very eu nice. Não sou. Eu não sei, essa é do Grêmio! O Color Blue! Quem é que gosta da Color Blue? Raise your hands! Ô, prof! O Homem-Aranha usa azul também, aqui, aqui. Tem blue na caneta da Manu, tem blue no copo também que a Manu mostrou. Que mais? Ali a Lívia tá mostrando uma escola. Mas nem isso, Cátia, eu não vi. E quem aí é do Grêmio? Quem é gremista? A color blue? Raise your hands. Eu sou gremista. Gremista? E o Miguel fez uma cara ali, tipo, é colorado. Né, ok, guys. Very nice. Very nice. Tem blue também no Spider-Man. Estou tem mãe, blue ali no chat. Oi, fala. Tem ok, guys. Olha ali o cat da Nicole. Nicole, qual é o nome do teu cat? Tinha perguntado antes. Mãe, não consigo... Meu Saci. Sofia Maria. Sofia Meu Marie, cat. É o nome do teu cat. Your cat's name is Sofia Marie. Que amor. Muito bonitinho. Nice to meet you, Sofia Marie. Muito... Olha ali. O Miguel tá mostrando o saci dele. Very nice. Gente, então agora é assim, ó. Pra gente terminar nossa aula, que já tá na hora. Oi, fala... É, quem é que tá com o nome de Leandro? Deixa eu ver. É Júlia. Fala, Júlia. Ô, prof, o meu computador aqui, que é do meu pai, ele tem um probleminha no fio. Se acaba batendo no fio, ele desliga, o computador desliga. Eu acabei batendo no fio sem querer, acabei saindo. Eu não sei se tu tentou me chamar da câmera e a câmera ficou travada ou escura. Ah, bom. Pois é, eu acho que... Mas tu me mostrou os teus... Sim, eu mostrei. Ah, bom. Eu acho que tu saiu uma hora, mas tu voltou. Tá tudo certo. Sim, e eu fiquei com medo de eu não conseguir ainda falar uma coisa que eu queria falar contigo. Ah, bom, pode falar. Eu queria falar pra ti que eu sei contar até 30 em inglês. Que legal, Júlia. Very nice. Nossa, bastante, hein? Inventei uma frasezinha em inglês. É? Quer falar aula pra mim agora? Pode falar. My sister speak English. Ah, que legal. Então não é só tu que speak English, é tua sister também. Ela que me ensina a falar inglês. Ah, que legal. Eu falo as palavrinhas em inglês na aula quando não ensino ainda, porque a minha mãe e meu pai me ensinam. Ah, que legal. Como é que é o nome da tua sister? What's your sister's name? Ah, agora não tô te ouvindo. Tá mutada. Deu, agora sim. Camila. Ah, legal. Então tá, Júlia, muito bem. Gente, então assim, ó, para nossa próxima class, eu quero que vocês façam um desenho. Quem aí gosta de desenhar? Vocês gostam de desenhar? Eu desenho. Pois é, eu vi que o Miguel tinha feito um desenho já, o Miguel já me mostrou um desenho. Então eu quero que vocês façam um desenho do favorite toy de vocês, do toy que vocês me mostraram. E aí eu quero que vocês pintem esse desenho com as colors dele, com as colors que a gente falou aqui, com as colors que vocês, que tiverem a ver com o desenho, que tiverem a ver com o toy de vocês. Tá bom? E quero ele bem colorido aí. Ó, já tem
O Goku ali, é o Goku esse? Sim. Ah, que legal, Pedro. Então tá, então esse vai ser o homework de vocês. Quem é? O David ali tá falando que gosta de desenhar, very good. Então esse vai ser o tema de vocês, fazer um desenho bem bonito, bem colorido do favorite toy de vocês. Pode ser o toy que vocês mostraram aqui, acho que vai ser legal. Ou se vocês quiserem fazer de outro toy, pode ser também. Beleza? Fechado? Então tá. Very nice to meet you. Fiquei muito feliz com a nossa primeira aula. Muito legal conhecer vocês. E a gente se vê na semana que... Não é na semana que vem. É só daqui a um tempinho. Tá bom? Então tem bastante tempo pra fazer o desenho. Um kiss. E agora, bye bye. Mas eu não pintei. Bye bye. Ô, prof, agora. Oi, prof. Eu queria contar até 30 em inglês pra ti. Tá, pode contar. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Very good! Que legal, Julia! Julia, muito bem! Very Prof. good! I really liked it! Prof! That's great! Yes, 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 Arthur! Pode falar! Ô, prof! Fala, Arthur, rapidinho! Olha meu boneco aqui, olha meu boneco aqui! Olha só! Que diferente esse boneco, eu nunca tinha visto. Bye bye, Julia. Very nice, Arthur. Nice to meet you guys. Tchau, bye bye, kisses. Bye bye. Bye bye.